2x1 no Age, Cia Pog. Do no LOL, conteúdo no Cia, EX1 no Age. Pior que eu também me trollar no LOL, não sei se vale a pena não. Vi o jogo confundindo você com o Shabula, rachei aqui. KKKKKKKKKKK. Vi sim, meu parceiro. Mano, eu tô com uma dor na perna, velho. Desde o futebol que não passa, mano. Não sei se é culpa do futebol ou do... Cara, vou de Zed. Mais que eu trolle. Qual é Pimp 1x0 pra mim? Beleza. Essa skin do Zed é muito louca, né, velho? Parece um avatar, mano. Se pegar, matou. Puxa. No peito. Ai, caralho, tomei. Meu amigo. Oh, Nizar Zed. Boa, Nidali. É disso que o Brasil. Brasil gosta. Ah, vou perder um minion. Peguei. Que isso, bot lane. Falou, vou malhar. Passo com fé. Oh, ele não parou meu B, velho. Quer dizer, ele parou, né? Arrombado, velho. Cara, esse B que eu tô dando é um puta de um B merda, mas é... Uma hora eu ia ter que dar B, né? O Vlad tá dando aula de wave pra mim. Então, calma aí. Vamos, pô, vai puxar pra mim. DNA Vlad, velho. Ele perdeu muito mais minion que eu, velho. Burro pra... Cara, é muito chato isso, velho. Pior que ele só... Confio em você, hein? Não vai me desapontar, hein? Boa. Legal. Meu Deus do céu. Vai ser preso, hein, velho. Tô lá do lixo! Deitado. Ó, a Nida ali até comemorou ali. Cara, eu queria ficar contra o Yasuo, velho. Contra o Vlad é muito chato. Aí tá trolando, hein, bot lane. Olha como ele vai, pimenta na velocidade. Já viu o posicionamento criminoso da bot lane. Ah, velho. Really? Que isso? Ah, eu tô trolando, velho. Trolei, mas eu trolei. Caralho, pegaram dois drags. Não, eu trolei mesmo. Ia falar que eu trolei, mas não trolei tanto, mas eu trolei bastante. Na moral, meu Zed é muito quente. Ai! Que tiro foi esse? Mataram o Olaf. Maravilha. Oh, no! Ele tem flash. Caralho, vai cair do mesmo jeito. Low. Ai, papai! Nossa, mano, me senti um Matrix agora. De cortar a cura. Ah, real, vou fazer cutelo. Qual drag que é, montanha? Nossa, esse drag é bom, hein? Ué, entendi não. Ai, a vida desse.
caras tão quase full AD. Eu tomei muito dano mágico. Mano, eles têm 3 drags já. Ué, pior que eu nem sou mono Zed. Se eu fosse mono Zed, eu tenho certeza que eu solava esse Vlad. Oh, o Rakan não tem ult. Será que eles me viram? Ah, eu tô de Baron, porra. Não sei se foi worth isso que eu fiz. Na real, acho que foi. Mano, meu bot matou o Vlad. E o... Ziquei. Rakan. Acho que ziquei meu bot. O Olaf é um boneco muito roubado. Quanto menos vida ele tem, mais perigoso ele é, velho. Nossa senhora, nunca vi. Esse drag aí, eles não podem pegar não, hein, velho. Ah, moleque. Oh! Ai. Ai. Ah. Ah. Ai, ai, ah, ah, só botei meu jungle. Ainda me matei. No começo na cabeça, uma coceira que parece passageira e logo, logo vai passar. Eita, olha o Kalec. Morreu. Olha só como joga. Mano, a base aqui onde o Vlad tá, a gente tem que correr, velho. Agora azedou num nível pesado. O nível de azedamento agora chega a ser preocupante. Ai, desazedou, mano. Os caras são muito brother, velho. Na moral, os caras são muito amigo. Moleque. Ai, quase que eu sobrevivi. Ah. Boa, Zayazinha. Aperta bem e fecha o boom, Zaya. LOL, eles vão pegar o ancião. Ai, meu Deus. Nossa, é a primeira vez que eu vejo esse drag em ação. É 20% de vida, eu tomo IK. Mano, a Blizzard vai matar ou o sup deles ou o ADC deles. O que é mais fácil? Ah, tá safe, pô. Bom que acha tudo troll, né, velho? É só vocês não morrerem aí, rapaziada. Ih, rapaz. Oh. GG. Ah, foi um bom jogo. É, eu trolei, mas tá safe. Ah, eu sou muito ruim mid, velho. Quanto que é pra mudar de nick? Quero mudar de nick de novo. Esse nick tá me zicando. Bom dia. Do ousada?
Você quer jogar na Smurf ou na Mac? Quais, meu parceiro? A gameplay vai ser levada independente do terreno. Essa conta aí, que é essa conta que você tá jogando? Master. Nossa, então eu vou ter que jogar na main, velho. Se logar na main, o meu Dorone.